passar com estilingue. E tem algumas corimbas comendo ali. Ver se consigo fazer uma filmagem bacana pra vocês. Tô com meu Springcast, tá? Minha seta aí, a nova que eu fiz. Está no estilingue, ó. Vamos ver se vai dar certo, galera. Deu certo, galera. Deu certo, galera. Tem que esperar ele levar, baixar ele um pouco. Espera ele levar um pouco, não é melhor não. Porque ele tá dando volta. Continua aí, galera. Deu certo aí, tá? Peguei um aqui, tá engatada, ver se eu consigo tirar ela aqui. Ela até deu uma volta. Parece que ela deu uma volta na madeira. Nossa. Olha esse toco aí, ó, pode pisar. Aí, vai dar a volta. Eita. Essa foi Galera, boa. essa aqui foi demais, ó. Pegou bem no beiço dela. Na hora que eu puxei aqui, ó, escapou a seta aí. Mas valeu aí, galera. Vamos continuar pescando. Essa é a primeira que eu tô pegando agora. Se inscreve no canal aí, dá aquela curtida aí. E é nóis, vamos pescar.
Toma, esse é grande. Esse é do grande. Rapaziada, deu certo aí, rapaziada. Consegui acertar mais um. Consegui pegar ela que ela é grande. Acompanha aí, galera. Acompanha aí, galera. Vou ter que buscar ela lá porque engatou. Pegou de lado. Esse é do médio. Não, tu não frota não. Galera, pegar mais um aí, ó. Isso aí não deu certo, galera. Aí, galera, mais uma corimba aí, ó. A seta acabou atravessando ela aí. Atravessou, ó. Deixa eu tirar aqui, galera. Aí, galera, mais uma corimba aí pra pescaria de hoje aí. Sei que curte aí essa coxilinga aí, ó. Tamo junto aí, vamos pescar. Se inscreve no canal, dá aquela força aí, dá aquela curtida, aquele like. Hoje consegui pegar 2 corimbas ainda. 2 pincast e o vídeo tá aí pra vocês. E é isso aí, galera, vamos pescar.